Saudações aeronáuticas, tudo bem com vocês? O áudio tá bom aí? Tá chegando legal? Se não tiver, você já deixa aí nos comentários. Que hoje a gente vai falar sobre este filmaço. Será que é bom quando eu falo filmaço? Que tá aí na Netflix. Que por causa dele, inclusive, o meu episódio 641, que eu falo do acidente nos Andes, deu uma disparada. Na visualização novamente. Áudio ódio, áudio tá bom. Obrigado, Rafael, Valesca. Karen. Desde Uruguai assistindo. Gaston Vidal. Olha só que legal, temos pessoas do Uruguai aqui. Que primeiro comentário aqui é do Miguel Rodrigues. Que legal. Então, sentem-se que hoje a gente vai falar deste filme que realmente. É, eu assisti com a Mila, a Mila está aqui também no estúdio hoje, e a gente assistiu e o filme é muito bom, pessoal. E só para vocês terem uma ideia do que eu vou mostrar daqui a pouco, olha isso, ó. Eu vou mostrar isto: fotos do filme e fotos uh, da vida real. E aí, vocês vão ter ideia de como esse filme é sensacional, tá? Então, aguardem daqui a pouco como chegar lá. Bom, o filme conta a história desse acidente que ocorreu lá nos Andes, é, e ele é, é bem, bem fidedigno ao que aconteceu naquela época, tá? Só falta uma coisa no filme que é explicar. Por que, que o acidente aconteceu? Isso não é falado, porque o filme se baseia na história dos sobreviventes. Uh, mas essa, se você quiser saber o porquê que o, o acidente aconteceu, assista o episódio 641 aqui no canal que lá tem a história completa. O, as, então, o avião né, tem o time lá da, de rugby uh, do Uruguai, e eles vão para o Chile. E para ir para o Chile tem que passar por cima da cordilheira. E o voo vai, as cenas da, da, da turbulência em cima dos Andes estão tá sensacional. O modelo que eles recriaram do Irondelli está sensacional. E eles passam por cima dos Andes, só que em baixa altitude e a, a, a tensão, sem dar muito spoiler, porque vocês acham que vocês já conhecem a história do acidente. É, a Camila tá falando aqui, ó, você já assistiu o filme? Então deixa no chat aí, porque hoje eu vou mostrar umas coisinhas que talvez vocês não tenham percebido no filme. Então deixa aí no chat se você assistiu, aproveita e já deixa o like também. Olha aqui, ó, tem a impressão que essa trilha de músicas é uma das mais emocionantes trilhas do canal de todo o YouTube, até botei o um comentário aqui, obrigado. Bom, como eu tava falando, a cena em si da turbulência é sensacional e tem o um momento do choque porque o avião ele bate numa montanha né, em um pico é, digamos assim e esta cena é recriada de uma maneira muito realista moçada assim assustadoramente realista então se você tem gatilhos é, e tem medo de voar aí eu aconselho você assistir ali com um grãozinho de sal Tá? E depois tem que fazer o curso para perder o medo de voar. Mas a cena é muito bem feita. Aí o avião cai lá e aí começa todo o processo de entender o que é está acontecendo. E eles começam a imaginar que vai vir o resgate e o resgate não vem. E começa todo o drama, né? Porque tem pouca comida. E eles vão racionando a comida. E algumas pessoas já morreram na hora do, do impacto. As outras sobreviveram. E algumas vão morrendo durante a demora em vir o resgate. E tem uma hora que acaba a comida. Isso eu não vou falar, mas é uma cena muito é, emocionante. Tá? E quem assistiu meu vídeo já sabe disso também. E tem uma parte que eu acho muito interessante, que é tem tem um, um, pelo menos um dos jogadores, ele é muito bom em eletrônica. E eles têm uma ideia assim, eles, como o avião se partiu em dois, e eles sabem que a bateria estaria na parte de trás do avião, eles querem fazer um rádio funcionar para eles chamarem alguém. E aí eles vão nessa parte do rádio, desmontam o rádio ali no, no painel do avião, e eles vão levar para outra parte, onde caiu a cauda do avião, para tentar mexer com fios e fazer essa esse rádio funcionar. E nessa cena que eles desmontam e tem uma maçaroca de fios, isso me lembrou como é fascinante a aviação, cara. É, e trabalhar na aviação é mais fascinante ainda. E eu falo isso com boca cheia de orgulho, tá? Porque é, me tornar mecânico de, de manutenção de aeronaves foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. Eu conquistei tudo com essa profissão e eu te digo que o mercado está implorando por profissionais de manutenção, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, tá? Salários e benefícios são super atrativos, porque aumentaram recentemente. E agora imagine. Você se formar mecânico de manutenção comigo. É porque esta live aqui é apoiada pelo Lito Academy. Sim, isso vai ser possível uma formação comigo a partir do dia 20 de janeiro, que é quando a gente vai abrir as matrículas da primeira turma de formação de mecânico de manutenção de aeronaves do Lito Academy. Tá? A minha escola é homologada pela ANAC e chancelada pelos principais players do mercado. Ah, e os melhores alunos que se formarem. Eles vão sair com uma carta de recomendação minha, tá? Então, se você quer começar, seja homem, seja mulher, sem limite de idade, aproveite essa chance. Você se cadastra em litoacademy.com.br/mma Ah, Já está na tela aí, ó. o Ivan até colocou na tela. Para você receber informações antecipadas de tudo o que vai acontecer. Quando você vai nesse link, você consegue entrar num grupo pessoal, meu grupo pessoal de WhatsApp. É, e ele encheu tanto que ele caiu hoje à tarde, mas agora já voltou ao ar aí, a meta resolveu o problema, a meta que é a dona do Facebook, né? Então, é, você já pode novamente voltar a entrar no grupo depois de se cadastrar nesse endereço que está na tela aí. Está fixado também no comentário do chat. E a Mila falou que está tá fixado também no, no chat. E vocês sabem que eu faço, quando eu faço coisa, eu faço bem feito, né? Então os alunos vão sair muito melhor preparados para o mercado de aviação comercial fazendo meu curso, tá? Vamos aquelas imagens que eu falei, porque eles desmontam, eu não quero dar spoiler de, dessa, né? Eles desmontam, eu levo o rádio para lá, mas acontece alguma coisa e aí eu não quero entregar o filme todo, porque. E não é jabá também do filme, tá? Eu gostei, por isso que eu estou falando que é legal mas vamos lá mostrar uma coisa para vocês aqui esta é uma foto real da época do acidente é, nossa mas tiraram fotos? sim eles estavam indo para uma viagem para fazer um jogo então sim é, eles tiraram fotos e a, a, a câmera fotográfica foi foi encontrada quando ó, muita gente assistiu o filme aí falou Gustavo, onde eu assisto? Você assim, assiste na Netflix. Então, essa é uma foto real da época do acidente. Você vê que só sobrou o charuto do avião. E foi numa parte do inverno então tem avalanches. Eles são soterrados. Durante o primeiro soterramento, algumas pessoas que estavam vivas perdem a vida. É, um, é, é uma questão de sobrevivência, moçada. Eles ficaram 72 dias esperando o resgate. 72, para você tem uma ideia. Os uruguaios não são moleza, não, viu? Outro dia alguém do Uruguai também comentou assim que eles é, faz parte da cultura deles lutar até o último segundo. Então, ó, essa apresentação, inclusive, esse fundo de tela que vocês estão vendo aí dessa apresentação é do Pepe Treta. Ele fez, eu achei tão legal que eu já peguei só esse slide para adaptar um pouquinho para poder mostrar essas fotos para vocês. PP3 tá no Instagram, tá? Procura lá que o cara faz umas apresentações fantásticas. Então, ó. Uh, a foto de cima é a foto real. E a foto de baixo é a foto, é a foto do, da representação da Netflix, aí da produção. Vejam as roupas, os detalhes. Fantástico, né? Olha isso. A foto de cima é a foto real, e a foto de baixo, a representação no filme. Impressionante, não? Os cortes de cabelo dos, do pessoal. Cara, incrível. Quem? É, quem? Salvou essas fotos aí, inclusive que eu peguei. Foi no, no Twitter do Milo Bri, Brizuela. Milo Brizuela, Twitter dele, que ele fez esse fio com essas imagens aí sensacionais da vida real e do, do filme. Não vai ter spoiler, não? Quem perguntou aqui? Vai ter spoiler? Não, não vai ter. A Karen Leal. Aqui, ó. Não vai ter spoiler, Karen. Pode assistir tranquilo. Muito emocionante o filme, Lito. Adoro o canal Viajar. Consegui controlar o medo de voar. Beijo. Vamos lá. Mais uma foto aqui. Então, a foto da vida real lá em cima e a da representação embaixo. Percebem o trabalho da produção desse filme? Muito legal, né? Aqui, a foto real à esquerda e a representação à direita do filme. Olha isso. Eles já estavam bem feridos, bastante tempo ali aguardando. Eles não tinham roupas, pessoal, para o. Para enfrentar o frio absurdo que faz na cordilheira depois que o sol se põe. Você imagina o que esse pessoal não sofreu? E como isso é retratado no filme. É um filme muito, muito belo. Eu acho que merecia Oscar esse filme. Fala, Daniel Zangri... Zangirolani Pedro, Wisconsin. Mais uma foto aqui, ó. Ver o jeito da, né, na vida real e da, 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 do ator sentado da mesma maneira. O Delis falou que assisti, mas já sabia o final por causa do meu episódio. Aqui mais uma, a foto real do lado esquerdo e a foto do filme no lado direito. Eles conseguiram até fazer a bolsa da Adidas ali, ó, dos jogadores, as malas. Impressionante como eles conseguiram colocar realismo. A foto de cima. É da vida real e a foto de baixo é da Netflix. O segundo ator que está ali, o, cara, o primeiro cara que está sentado, olha a semelhança do ator com o cara da vida real. Olha o último cara que está na foto lá em cima e o último cara que está à direita. Tem uma cena no filme. Ali em cima vocês estão vendo uma foto é que é do helicóptero, quando o helicóptero de resgate chega. É, e a, a, no filme aparece uma cena em preto e branco, aquela cena é, é verdadeira. É, foi a única cena de, de realidade que foi usada no filme, acho que foi quando o resgate chega. Tiago Mendonça tá fazendo uma pergunta sobre apostilas aí do curso. Entra naquele link que está escrito lá, que tem as informações. É o que tá fixado aí no, no chat. Esse aí, ó. Mais uma foto agora. Ah, só que aqui, ó, aqui já é uma, uma... Um lance que eu não sabia e eu fiquei sabendo depois é que os sobreviventes na vida real participaram também do filme. Isso eu achei assim, emocionante de uma, de uma sensibilidade incrível da direção e da produção, que eles colocaram os sobreviventes fazendo papel, papéis extras no filme como atores coadjuvantes. Então, essa foto aí mostra a à esquerda, né, esse senhor careca ele aparece no filme, ele tá olhando ali pela janela do, do aeroporto, e este senhor é o Fernando Parrado, que foi quem cruzou a cordilheira junto com o Roberto Canessa. E aí uh, eles usaram ele numa cena olhando pela janela. Eles não tem nenhuma. eles não falam, não tem diálogo com é, com os atores, mas achei muito legal eles participarem. Aqui é o Roberto Canessa na vida real, é, aqui embaixo. E no filme, né, que é a foto da esquerda, ele aparece é, sendo o médico do ator que está fazendo o papel dele. Então depois que o pessoal é resgatado. Então esse o senhor que está atrás ali, ó, ele é o Roberto Canessa da vida real e ele faz o papel de médico cuidando do Roberto Canessa da época. E você vê como o ator é parecido com o Roberto Canessa da época do acidente. Né? Bem, bem legal isso, né? Bem emocionante. Esse aqui é o Daniel Fernandes Strauss acho que é Straus que fala o, o sobrenome dele. Esse cara tem um papel Fundamental para a sobrevivência do grupo, tá, o Daniel Straus, Mas vocês têm que assistir o filme para saber o, o porquê. E no filme, ele aparece né, que é a foto da esquerda colorida. Tá vendo um senhor de terno assistindo uma missa? Esse senhor de terno é o Daniel Fernandes Strauch. E a foto em preto e branco é ele quando, quando foi resgatado. Este aqui é o Antônio Vizintim. Ele aparece de extra também caminhando no aeroporto. E essa foto em preto e branco é ele na época do acidente. Aqui é o Ramon Sabella. Ele também aparece no aeroporto. E a foto da direita é ele na época né, do, do acidente. Aqui tem mais uma a cena do filme ali, é o José Luiz Inciarte. Ele aparece ali na janela do né, restaurante que a equipe de rugby frequentava no filme. E aqui aparece ele na vida real. Né? É, apesar dele aparecer aqui no filme, ele faleceu é, no dia 23 de julho do ano passado. Então eu não sei se ele chegou a ver o filme é, publicado, porque você sabe, alguém sabe quando que esse filme. Entrou em cartaz? Eu acho que foi no final do ano agora, né? final de 2023. É, então, o José faleceu sem assistir, infelizmente. E aqui é o Carlos Paes Rodrigues. Esse, o Carlos Paes é interessante que ele... Né, aqui na, no filme e na vida real. Ele novinho, e está vendo o pai dele? O foto preto e branco é da época, tá? Então, o Carlos Paes Rodrigues ele é o novinho e o pai dele quando, quando foi resgatar. E no filme o filho quando foi resgatado faz o papel do pai do Carlos Paes Vilaró. Muito legal. Eu achei essas todas essas é essa ligação, essa produção do filme, esse cuidado, eu acho que realmente é merecedor, porque além disso, aqui é o Diego Maia que ele fala aqui, ó. cada sobrevivente representou a sua padre em lá película. É, é o Diego Dias Maia, obrigado Diego. É, eu achei muito uma produção tão tão bem trabalhada, assim que realmente é merecido. O... todos os prêmios que esse filme vem a ganhar. Os atores são muito bons, a produção é muito boa e o cuidado em é recriar o que aconteceu. E aí só não tem lá, como eu falei, o... a... ninguém fica sabendo por que, que o avião se acidentou. Então, Para ficar sabendo você tem que assistir o episódio é, do, do avião de Moço 421 que eu falei, né? 650. 641, isso. Vitor, então, não sei se é verdade, mas tem o Leandro Mesquita falou que o, o sobrevivente que faleceu ele chegou a ver o filme, sim. O filme foi gravado em 2020 e eles levaram ele para assistir na época. Não sei se é ah, mas. Que legal. Vocês ouviram aí, moçada? Não sei se vocês conseguiram ouvir o que a Mila falou, mas parece que o José assistiu o filme é, quando ele foi. antes dele ser lançado, quando o filme ficou pronto. Isso aqui, episódio 641. O Antônio já falou aí. Olha lá, o mais tem de perguntas aqui? Vamos chatear agora. Vamos para o chat. E aqui, ó, o Gustavo perguntando se é difícil conseguir emprego como auxiliar de mecânica de aeronaves. Não é difícil. Como eu falei, o mercado está super aquecido. Tá? Pegue informações em litoacademy.com.br/mma. Lito, os passageiros não poderiam ter usado os isqueiros e queimado algo para fazer sinal de fumaça? Os aviões da época não tinham sinaleiros a bordo? Boa pergunta, Sabrina. Eu não sei se eles tinham sinaleiros a bordo. Eu imagino que tinham. Agora, fazer o fogo lá, eles tinham isqueiro, porque eles, eles fumam bastante durante boa parte do, do filme. Inclusive, depois eles encontram mais cigarros quando encontro a parte traseira da aeronave, uh, mas eu não sei se tinha material para para pegar fogo, entendeu? Porque primeiro eles estão no meio da montanha e segundo que a maioria das coisas que se usam em avião não não, não, não é fácil de pegar fogo. Ele já é feito para isso como proteção. Mas eu vou ver essa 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 questão aí de fazer sinal de fumaça porque os sinalizadores existem é uma coisa mais, mais nova. Tá? O avião BR Stream ele fez uma pergunta aí, eu não vou colocar, porque esse é um spoiler do filme, então, é, mas é questões de sobrevivência. Só quem está passando por elas é que toma a decisão. Dani Tagashira, outro acidente na pista aqui no Japão está sabendo? Não estou sabendo. Vamos pesquisar. Lito, no filme eles falam sobre uma volta que os aviões precisam dar para passar nas cordilheiras. Isso é verídico? Sim. Os aviões realmente precisam manobrar por, por conta da altura dos Andes? Sim, os aviões dessa época é, que faziam esse tipo de voo, tá? Como eles são limitados na altitude, eles precisam ir por um o que eles chamam de passagem que tem na cordilheira. Eles vão para essa passagem que é mais baixa e aí faz a travessia. Se você está falando de aviões comerciais hoje em dia, os que vão para o Chile todo dia, aí não, aí não tem problema passar por onde qualquer lugar que os aviões a performance dos aviões A hoje em dia é muito superior aos turbohélices dessa época e como o Iroquois A Maria Trindade falou que os sobreviventes estiveram no programa do Flávio Cavalcante, se não me falha a memória, na extinta Rede Tupi. Caramba. Não sabia. Verônica Vasconcelos, lito curso é só para o público masculino? Não, senhora, muito pelo contrário. É para todos. Como ficam as meninas na área da aviação? Só como comissária? Não. Tem muita mecânica trabalhando. E eu espero ver cada vez mais mulheres trabalhando na manutenção de aeronaves. Então, o curso é para todos. Meninos, meninas, menines, tudo. Inclusive, tem vagas exclusivas para as mulheres, né? Várias exemplo, a Aérea, a Gol, Isso. A, a gente está fazendo parcerias, e algumas parcerias vão ser com vagas exclusivas para... Para mulheres Não, mas hoje são tem metas Ali na que são só para a literatura. Ah, tem também? Tem, mas é. Ó, a empresa, já tem empresa aérea com vaga exclusiva aí, só para mulheres, hein? Você acha que seria, sairia um bom filme nacional sobre o Varig 254? Ou melhor, não? Acho que daria um excelente filme, eu também acho. Quem sabe não está saindo alguma coisa disso, né? Pode fazer seu curso com menos de 18 anos, desde que, antes de fazer a prova da ANAC, você tenha 18 anos. Então, pode fazer com 17, mas na hora de fazer a prova você tem que ter 18. O César Rodrigues é spoiler isso que você colocou aí, então eu não vou não vou colocar, tá bom? Mas obrigado pelo super chat. Oh, o Isaac que eu não tenho ideia de como soletra o sobrenome dele, Charstalt. <laughs> o Charstalt uh, que é um seguidor lá do Twitter, é cientista. Entre o filme de 93 e o da Netflix, qual tu preferiu? O da Netflix. da Netflix está com uma, uma qualidade de produção que realmente é, é difícil não, não gostar. E um realismo nas cenas que. Posso é demais. Aqui pra você? Pode. Rodrigo Viana está querendo saber. Se esse acidente tivesse sido hoje em dia se o avião teria se partido do mesmo jeito sendo material compósito bom aí a gente entra é a pergunta foi se se esse acidente tivesse acontecido hoje é, com um avião, um avião de compósito se ele teria se partido então é difícil a gente entrar no, no campo da dos achismos porque depende muito de como foi o acidente. Como sobrou uma parte bastante intacta da parte frontal da fuselagem, eu tendo a acreditar que não, não se partiria ah, uma fuselagem de compósito é, tendo o mesmo impacto. Ah, a sobrevivência dentro de aviões hoje ela é muito maior do que era no passado. Né? As estruturas são feitas de maneira diferente, a maneira que os assentos são fixados ao solo são bem diferentes também então é diversas pessoas que perderam a vida nesse acidente naquela época não estariam vivas hoje no acidente hoje então isso é o que dá para falar que o problema é a temperatura em que estavam a combustão não é nada fácil naquela temperatura exatamente Ah, oh, o Isaac falou que a esposa dele está assistindo a live e já disse que quer fazer o curso de mecânico de manutenção. Oh, parabéns! Cara, ah, o conhecimento que se abre quando se faz um curso de manutenção de aeronaves é um negócio fabuloso. A grade obrigatória da ANAC é gigantesca. Assim, é, você aprende um monte de coisa muito interessante. O professor Samuca falou que já foi ao Museu dos Andes, 1972, em Montevideo. É emocionante acompanhar os relatos. Eu preciso ir nesse museu lá, viu? Aliás, eu não conheço Montevidéu, vocês acreditam? Eu ainda não fui no Uruguai, a gente precisa ir lá no Uruguai, né? O Uruguai é um país bem legal para visitar. Curiosidade: o filme custou 60 milhões de euros. Ó, ouviram? Produção, o filme custou 60 milhões de euros. O Realtor Alexandre fala: já pensei em fazer esse curso anos atrás, mas notei que este é o um mercado mais forte no eixo Rio São Paulo. Aqui em Salvador não tem tanto mercado. Engano seu, viu? Está aquecido no Brasil inteiro. É, teve muita transferência. Se o, o eixo Rio São Paulo é forte e teve uma grande evasão para empresas internacionais no eixo Rio São Paulo, quem vai cobrir o eixo Rio São Paulo? O pessoal de outros lugares. Então vai abrir vaga em outros lugares. Abriu vaga em outros lugares. Qual é outra pergunta? É, Lito, com esse acidente, qual foi o aprendizado para aviação? Hoje em dia os aviões têm sinalizadores? Hoje em dia tem. Ah, muita gente tem. Eu, eu vi outra pergunta aqui falando em relação a ah, se fosse hoje acharia né, o, o avião. E aí o pessoal começa a falar, ah, mas não acharam o helicóptero. Pessoal, é, aquele helicóptero não tinha um emergency locator transmitter que tem nos aviões comerciais. Aliás, tem mais do que um. Então seria encontrado mais facilmente hoje do que naquela época. Sem falar de outras coisas que hoje são obrigatórias para aviões de categoria comercial. Como ter um ADS-B, por exemplo, que se você consegue rastrear no celular. Então, imagina, né? Só que naquela época não existia celular e não existia um monte de coisa que existe hoje. O acidente é parecido com o da Chapecoense o jeito que bate e se parte. Aqui é não bateu de frente, né? Ele, ele bateu em. Foi, foi bem na, no, no limiar da montanha, assim, do, do pico. O Jordani perguntando se o curso é AD. Então, pessoal, entra naquele link lá. Ó, o Ivan vai colocar o link novamente aí. litoacademy.com.br barra MMA. Essas dúvidas, assim, AD, o tempo de duração, essas coisas todas, você vai receber as informações através deste link, tá bom? É isso, você mata essa curiosidade. Aqui a Fabiana também perguntando sobre o filme da década de 70. Que também é bom, viu? Cleitiane Santos, obrigado. Se tornou membro. Cadê? Tem mais perguntas? Ah, a Dani também se tornou membro. Obrigado, Dani. A gente vai procurar esse, esse acidente aí no Japão. Tá? Acho que seria legal você perguntar. Tem muita gente falando de remake. Remake desse, desse filme? Desse se vídeo? Se tem interesse com computação gráfica. Pode ser que façamos um remake desse vídeo. O, que é que o pessoal deixar no chat. Ah. Vocês acham que eu devo fazer um remake da, da história do porquê que o acidente aconteceu? Deixa no chat aí. O Danilo queria fazer o curso, mas mora nos Estados Unidos. Não tem problema. Em partes. <laughs> Entra naquele link que você vai saber. De... O Luiz, Soe, Lu, Luiz Soleiro falando a questão, não deve ser a temperatura para combustão, mas sim o ar mais rarefeito, com menos partículas de oxigênio. Exato, eu não sei exatamente que altitude que eles estavam lá, mas não era tão elevado a ponto de não ter chamas, porque eles fumavam e o helicóptero também resgatou eles sem problema, o H, H1H. Mas afinal, por que o piloto achou que já estava em Curicó? Então, isso eu falo no meu vídeo, no episódio 641, do por que o piloto achou que estava lá. Existe uma teoria a respeito, não existe, é uma tese, na verdade, não não existe uma comprovação, mas foi um erro de navegação por contato. Aqui a Kelly falando também, confirmando que o José assistiu o filme, sim. Adriano, obrigado aí pelo superchat. Isabela Bueno, entra lá no... no link do Lito Academy que você vai ter essa resposta se o curso é presencial, se é EAD, se é semipresencial. tá bom? O que mais tem que nós tem bastante. O tá curtindo aqui, hein? Obrigado, Juliana. Hoje em dia Hoje em dia o tempo de procura de uma aeronave desaparecida continua o mesmo aumentou depois do acidente. Você fala quando não, quando não há sinal de, de sobrevivência, de nenhum sinal de onde o avião caiu, é, aumentou. Porque, se eu não me engano, é que eu não lembro, mas eu acho que o, o limite para se buscar era de sete dias, se eu não me engano, no passado. E hoje em dia é bem maior, mas eu também não sei. Aí teria que ver com o SAR, com o Serviço de Busca e Salvamento. tá? É... Mas aumentou depois esse acidente, porque você nunca... Né, naquela época, as pessoas não esperavam que alguém pudesse sobreviver 72 dias... Ao César falando que o local hoje em dia quase não tem neve no inverno. É, isso é um problema, hein? Aqui é o local do acidente. Para quem não tá entendendo aí, ó. 34, 45, 54 sul, 70, 17, 11 oeste. Esse é o ponto é, de latitude e longitude. Do acidente aí que o MacMin colocou que ele deve ser uruguaio, porque é, tá escrito aí em espanhol, né? que porque eles pararam de procurar tão cedo? Eu acho que foi na verdade eles procuraram por acho que uns 10 dias. É, o, o problema é que o avião não estava no lugar onde era para estar e eles estavam procurando pela rota que o avião deveria ter feito. E foi dez dias de busca, algumas com tempo ruim e aí eles interromperam as buscas. antes eu não gostava do seu canal, mas meu pai assistia tanto que eu comecei a amar o seu canal. <laughs> salve para o meu pai, Hilton. Ele sempre quis ser respondido por você. Então salve seu Hilton, salve Gustavo. E o Pedro das Capas aqui também, ó. Um, um salve aí. Acho que é isso, né, pessoal? Aqui é... Sei que é aviões, mas vai ter algum vídeo sobre helicóptero encontrado ou não tem muito o que falar sobre? Eu vi a live. Então, Oswaldo vai ter vídeo, sim, sobre o helicóptero quando sair o relatório final do Cenipa. Quando eles fizerem a investigação, aí eu vou trazer esse assunto e a gente vai fazer um vídeo, sim, tá? do que para reconstruir o que que aconteceu. César Sou seu fã, Lito, estou pensando sério em fazer o curso de mecânico de aviação. O problema é que sou do interior de Minas. Sou fã do canal e um dia espero encontrar pessoalmente. Não é um problema você ser do interior de Minas, tá? Entra naquele link, esse cadastro, que você vai ter informações. Certo? Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Eu era do interior de Minas Gerais também. Anda logo, menino. A Indianara Silva, para quem não sabe, é uma das melhores mecânicas de manutenção do Brasil, de manutenção de aeronaves. Tá? E ela era do interior de Minas também. E ela leu um post no meu blog há muito tempo atrás e hoje está aí deslanchando na profissão. Muito bem sucedida. O Gastão Vidal perguntando: quando visita o Uruguai? Vou planejar a viagem, Gastão. Muito obrigado. É isso, pessoal. Queria comentar sobre esse vídeo e mostrar essas fotos que eu não sabia que tinha sido usado é, pelos sobreviventes como atores no próprio filme. E eu também não saí, não, não, não tinha uh, a noção da reprodução quase fiel das fotos, da, das, da, da fotografia do filme com a fotografia que foi tirada na época. Realmente sensacional. Os atores muito parecidos com as pessoas da, da época. Uh, e. Então, achei maravilhoso e queria compartilhar com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado também. Show! Alguma, mais alguma coisa aí? Tudo certo, Ivan? Vamos encerrar? Obrigado, pessoal, obrigado pela companhia. Um grande abraço e até o próximo voo.